Eu sou Israel Mascarina, eu moro no município de Ladaína, Aldeia Verde. Eu vou falar um pouco, né, sobre o nosso costume diferente. Aí eu estou convidando o não índio, né? Tem que visitar a nossa exposição aqui, porque tem muita, algumas peças de Mascari, né? E tem muita história também dentro daqui. E também, né? Gostei muito, né? Porque o museu está mostrando o nosso, a cultura, né? Para não índio, né? Conhecer muito bem, né? Mascari. A gente está querendo mostrar para o Brasil todo conhecer que tem indígena Mascari, porque nós somos Mascari, o povo do canto, né? Através do bicho, né? Caça também. E porque a nossa cultura está viva, nós não estamos resgatando, nós estamos continuando mantendo o nosso cultura, né? E também é muito importante para nós, né? Mata, preservar, para nós não perder a nossa plantas medicinais. E alguma bicho nós perdemos, mas o nosso canto preserva só o nome. Meu nome é Sueli Machacali, eu sou lá de Ladainha, município de Ladainha, moro na Aldeia Verde. E eu vou fazer um canto para o nosso Nhanhunhéi, né, que vai fazer parte também daqui da espaço de conhecimento. Esse canto de Nhanhunhéi, eu vou falar um pouquinho, né, porque nosso povo somos filhos da terra também. É como Israel falou, né, que nós somos povo do canto, mas nós somos filhos da terra também. Aqui do Espaço do Conhecimento FMG. Você está na exposição Mundos Indígenas. Se ainda não viu, recomendo assistir o vídeo de introdução sobre a exposição. O link está aqui na descrição. No vídeo de hoje, vamos conhecer um pouco sobre o Nhanhami. Esse conceito foi escolhido pelos curadores Israel e Sueli Machacali. Eles são artistas, professores e importantes lideranças da Aldeia Verde, que fica em Ladainha, em Minas Gerais. São conhecidos como Machacari, mas em sua língua se chamam Tecmanhan. Vamos conhecer esse mundo a partir de uma narrativa que eles escolheram para nos contar. Vocês têm nomes para as estrelas. Nós também. Porém, nós as chamamos de nomes diferentes. Aquelas duas estrelas que vivem pertinho uma da outra são duas moças bonitas que dois rapazes namoraram. Foi assim. Antigamente, os dois estavam deitados, olhando para o céu, até que um deles apontou para as estrelas e falou: "Nossa, como são bonitas!" As estrelas ouviram e desceram até eles. Um deles teve medo e fugiu. O outro se casou com a mulher estrela e juntos tiveram dois filhos. Quando a mulher estrela estava grávida do mais novo, teve desejo de comer coquinhos.
O marido subiu no coqueiro para apanhá-los, mas a esposa bateu várias vezes no tronco, que cresceu. Cresceu até furar um buraco no céu e atravessá-lo. O homem e a mulher estrela, então, foram viver no céu. Mas o homem sentiu saudades dos seus parentes e pediu para que sua esposa fincasse uma linha bem comprida de embaúba para ele descer. Ele desceu e, quando amarrou a linha no chão, ela se transformou num cipó que existe até hoje. Lá embaixo, o homem falou para seus parentes virem com ele para o céu, pois lá tinha muitos bichos para caçar. Os homens foram e carregaram mandioca numas bolsas de embaúba que uma mulher deu para eles levarem. Mas quando chegaram lá em cima, comeram tudo e jogaram as bolsas fora. A dona das bolsas ficou com raiva e cortou o cipó por onde eles subiram. Os que estavam lá em cima perceberam, quando estavam voltando, que não tinham mais lugar para descer. Alguém tinha cortado o cipó. Então, um dos pajés falou para cada um virar um bicho e pular. Um deles virou porco do mato e pulou, mas bateu com o nariz no chão. Por isso, o nariz do porco é assim, chatinho. Outro virou coati e pulou, mas a ponta do nariz bateu no chão e dobrou. Por isso, o coati tem o nariz arrebitado. Outro virou anta e pulou, mas bateu com a cara no chão. Por isso, o nariz da anta é desse jeito, engraçado. E foi assim que, um por um, eles se transformaram em bichos. Nesta parte da exposição, é possível experimentar as máscaras feitas pelos machacali e brincar de se transformar em outros bichos. Viram como a narrativa Nyahami nos conta sobre a origem das diferentes formas dos animais? Querem saber mais sobre essas transformações? Aqui na descrição do vídeo tem o link onde você pode assistir o filme Nyahami, feito pelo Israel Machacali. Ah, acho legal contar para vocês que o Israel e a Sueli Machacali são cineastas premiados. Para conhecer mais sobre o trabalho dos dois, você pode acessar o canal da Pajé Filmes aqui no YouTube. Você também pode continuar conhecendo a exposição Mundos Indígenas através da nossa visita virtual. Os outros vídeos dessa visita estão aqui no nosso canal.